Oi pessoal, tudo bem com vocês? Espero que vocês estão tudo bem. Pessoal, vou mostrar aqui para vocês o pé de cará. Deu só dois carazinhos, ó. Eu vou colher hoje ele, vou cozinhar no meio do feijão, que eu vou cozinhar feijão hoje. Olha lá o outro lá onde tá lá em cima, ó. Eu vou colher os dois e vou pôr, cascar ele, pôr no meio do feijão para cozinhar. Fica uma delícia, tá bom? Ó, pessoal, eu já casquei um, agora eu vou cascar o outro, eu vou jogar no meio do feijão, fica uma delícia. Depois é só comer ele com comida. Tem só dois mesmo, mas quando tem bastante, dá pra gente fazer ele refogado também, mas como tem só dois, eu vou cozinhar no meio do feijão. Ó, já tá cozido, já tá lavado e cascado, é só pôr inteiro assim no meio do feijão e tampar a panela e cozinhar normal, tá? Ó, pessoal, cozinhei o feijão, agora eu vou ver, ó, o cará tá ali no meio, ó, tá bem cozidinho, tá até derretendo, ó. Ui, quase chovei. Ai, cuidado pra não cair no chão, né? Ó, pra vocês verem, ficou bem cozidinho, ó. Eu vou punhar aqui no prato, depois é só a gente picar, temperar ele, se quiser temperar, tempera, se não quiser pode comer assim mesmo, mas é bom punhar a cebolinha picada com limão. E salve, uma delícia. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se você já fez isso, deixe nos comentários que eu vou amar saber. Muito obrigada por você estar assistindo até aqui. Deus abençoe a todos. Se inscreve no canal e compartilhe o vídeo com os teus amigos. Beijos. Ó, depois de pronto, coloquei limão com sal e cebola. Deixei curtir um pouco e joguei o cará picadinho que ficou uma delícia. Agora é só comer com comida. Beijos. Olha.